dia 20 de agosto. Amanhecemos aqui na... Ontem eu falei que é o jurerê tradicional lá no canto, lá é o... é o clube, né? E nós chegamos aqui e conseguimos apoitar. Entrou um vento sul forte. Aí, ó. Mesmo na poita, assim, foi uma noite de várias vigílias, né? A princípio o vento vai diminuir um pouco. Vamos... iniciando o nosso dia. E vamos seguindo essa vigília. Bela do vento. Bom dia, pessoal. Pituca, Scorpio 26.